do you do? Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Beijinho do coração, tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Oh!
Eles podem atravessar a parede? Joana, tá tudo bem com você? Tá, Maria. Vou pegar alguma coisa pra derrubar a parede. Espera um pouquinho. Tá. Já sei! Errado? Ai, Maria, não sei mais o que eu posso fazer pra tirar você daí. Que isso? Um botão! Vou apertar. João! Maria! Maria, a gente não pode brigar nunca mais. Não mesmo, João. Você pode ficar com o controle da televisão, mas a gente tem que dividir, hein? Porque senão a gente vai ser chamado de egoísta. Isso não é bom. É isso aí, Maria. Vamos assistir o desenho. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e beijinho no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Ei!